ficou muito doida. Gente, a gente quer entrar lá. Tem muita coisa bonita. A gente quer comprar muito tudo. Gente, tem que ver. É muita coisa. Gente, é muita coisa bonita em uma loja só. Vamos lá. Gente, olha só essas borrachinhas de picolé, que fofa. Vou pegar uma de melancia. Acho que eu vou pegar duas, uma de uva e uma de morango. Eu vou pegar uma de melancia e uma de abacaxi. Ih, pega uma também. Puxa, vem. Galera, a gente pira aqui. Olha só esses lápis, que lindos. Olha esses detalhes, que fofo. Eu adorei, muito lindo. Com certeza eu vou levar. Você é que fofinho! Ai, que lindo, eu vou pegar. Esse aí que é carimbo. É carimbo. Galera, olha só esses carimbos de panda. Sério? Vou pegar um de lhama. Gente, eu vou ter carimbo pra Dedéu. Eu vou pegar o de lhama. Eu vou pegar muito, eu gosto de lhama. Eu vou pegar uma ponta. Quanto que é? Tem que ver, eu acho que é barato. R$3,90. Gente, olha só esse lápis de unicórnio e esse daqui que eu acho que é uma lapiseira. Opa! Aqui é a parte de cima. Eu acho que é uma lapiseira. Sim, é uma lapiseira. Que tem uma borracha aqui em cima. Adorei, gente! Vou pegar esse. Galera, olha essas colas bastão transparente que tem cor. Eu vou pegar uma. Esse kit de canetinha e marcador. Eu vou aproveitar, vou pegar uma canetinha. Uma? Eu gostei muito desses lápis cores pastéis. É muito lindo, gente. Vou colocar aqui. Então, gente, vai ser esse daqui que eu vou comprar. É muito lindo, não é? E, galera, eu vou pegar um desse daqui que vem bastante. Galera, olha quanto post-it. Tem neon. Eu amo neon. E eu já vou aproveitar e vou pegar um desse daqui que vem bastante. Vou pegar também um negocinho desse daqui que eu esqueci o nome. Mini grampeador. Mini grampeador. E já vou aproveitar e vou pegar uma régua. Gente, aqui, deixa eu ver. Olha só essa agenda muito linda, colorida, que combinou super com essa régua, gente. Que fofa. Já e eu peguei aqui essa régua, que ela é muito bonita. E também já vou pegar um adesivinho. Esses marcadores são muito fofos. É, tu tá ficando doida. Olha aí, isso, ó. Gente, o que ela tá querendo que levar? Eu vou usar um de cada um. Meu Deus. Gente, eu vou levar só esses três. E eu tô pirando. Eu vou levar um de cada um, que eu achei eles muito bonitos. Então vamos lá pra minha cestinha. Olha a minha cesta. Meu Deus. Aqui na leitura a gente fica doidinha. Tá doidona. Gente, eu acho que eu vou escolher esse kit de canetinha. Muito lindo, né? Ele vem com... Que isso, menina? Eu achei isso daqui é muito fofo. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Não sei. Só peguei. Continuando, eu vou pegar esse kit de canetinha. Vem muita canetinha, não é? Então, bora lá. Olha só esse mini caderninho que eu achei aqui, gente. Que fofura. Ai, também tem esse aqui colorido. Ai. Qual vocês preferem? E aí, produção? Ai, eu prefiro esse daqui. Esse aqui é mais barato. Uau. Galera, olha esse caderno tie-dye. Eu achei ele muito bonito. E a minha cestinha tá muito pesada. Ó, de lhama. Ai.
Gente, olha que tá tão lindo. Esse aqui também. Qual vocês preferem? Ah, eu prefiro esse. Esse. A Bia é mais pai, muito. Ah, eu não sou da cadeira. Gente, eu vou escolher esse caderno aqui porque eu achei muito bonito. Ah, eu ia escolher o outro, mas a Amanda já pegou. E galera, então, eu vou esse pegar aqui que eu peguei. Esse daqui. Então mostra aí cada um o seu, deixa eu ver. Eu sei. E eu vou pegar uma pasta. E eu vou pegar essa roupinha daqui. E lá. Sim, e eu vou ir logo para as bolsinhas. Alguém me ajuda? Eu. Gente, eu quero essa bolsinha que a Bia tá tentando pegar, que ela é muito linda, eu achei, gente. E também tem rosa escura, rosa clara e um azul escuro super lindo. Eu vou pegar. Olha só, gente, que linda. Essa. E olha só como é os compartimentos dessa bolsinha, gente. Muito legal. Olha só essa parte, gente. Dá pra colocar muita coisa. E eu vou querer levar essa. Só falta a Bia levar uma dessa. Sim, eu vou levar uma rosa escura. E eu vou levar essa daqui. Adorei também essa cor. Muito bonita, né, gente? E você, Bia? Eu ainda tô escolhendo, mas eu acho que vai ser essa, Gabriel. E eu gostei muito dessa. Essa é linda. Aqui, eu acho que essa daqui é a mesma, só que de outra cor. Vê os compartimentos como são. É assim. Transparente, holográfica, que é muito bonita. E ela tem vários glitters, gente. Eu achei muito linda essa. E eu apaixonei nessa. E, gente, eu acho que vou escolher essa, porque combina com a minha bolsinha. Linda também. Gente, olha só essas agendas. Olha isso. Acho que isso aqui, sei lá, um bloquinho. Gente, olha só essa. Que linda! Eu não sei o que também foi. Tem essa. Muito fofa. Isso aqui eu não sei o que é. Olha que fofa essa de panda! Muito linda, gente. Adorei. Meu filho. Oh, gente, olha essa. Tem essa daqui com... Olha essa. Que ela é bem fofinha. Acho que eu vou escolher essa. Acho que é essa, né? Vai ser essa. Uau, eu gostei, eu acho que eu vou levar, vou trocar. Eu vou trocar também. Olha esses clipes coloridos de coração, achei muito lindos e fofos. Também tem de outras cores. Eu acho que esse aqui é meio que um rosê, só que na câmera é diferente. Tem esse dourado, tem esse daqui, gente, que é normal, colorido. E eu achei muito fofinho, gente, olha só que legal. Gente, olha só essas canetas em gel que eu achei muito lindas. Com glitter ainda. Tem de várias cores aqui, gente. Olha. Uau, adorei. Eu também adorei, gente. Vai levar alguma dessa, Amanda? Vou. E você, Bia? E, gente, eu escolhi essas canetas aqui que eu achei muito bonitas. Eu ia escolher essa daqui, mas eu não quis, eu não sei porquê. Então eu vou escolher só essas mesmo. Vendia livros. É, mas aqui tem muita coisa linda, tipo, muito mesmo. E galera, eu vou quebrar minha mãe e eu quero levar esse quartinho. Galerinha, onde foram parar essas meninas? Oi! Gente, o que vocês estão fazendo aí em cima? Vem pra cá. Planeta das Gêmeas, Lucas Neto. E aqui, ó, dos irmãos para sempre. Dos irmãos para sempre. E o da Luluco. Eu achei muito interessante. Gente, olha esse daqui. Não quero mais chupeta. E olha esse, gente. É, não vou mais usar fralda. Eu queria ler. Eu
E você achou alguma coisa? Não, porque eu não gosto de livro. Você não gosta de livro? Você gosta de quê? De celular? Sim! Não. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei vir aqui com meus materiais. Eu virei. Eu enchi duas certinhas. Entendeu? Gente, a gente amou. Espero muito que vocês tenham gostado. Então já vai deixando muito like. Se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Mil beijinhos no seu coração e tchau, tchau.